É um case que ele tá bem fundamentado, consolidou, resolveu grande parte dos problemas técnicos dele. E ele tá num bom momento. Que é esse momento de busca de alternativas para além da Ethereum. De verdade. Apesar de não ter solano em carteira. Mas, por exemplo, grandes analistas que eu respeito no mercado internacional tem. Matic, até respondendo primeiro, Matic faz 10x. Eu acho puxado. A galera mandou aqui, vou puxar o primeiro. Sei. Cara, minha leitura é de Sei. Sei pra mim é um ativo que ele tem muito momento. Por quê? Porque agora a ideia de blockchains para, paralisadas, a volta das blockchains monolíticas, especialmente pós Solana, traz toda essa dinâmica. Mas ele ainda tem pouco fundamento. Em que sentido? Cara, tem uma blockchain rápida, tem uma blockchain rápida, tem uma blockchain interessante, tem uma blockchain interessante. Mas ainda não tem ecossistema. Ainda não tem estrutura de ecossistema. Então, para mim, isso é o que dificultaria, por exemplo. Seria um ativo que, que, que é muito mais, para mim, uma, uma posição especulativa do que propriamente algo que eu teria uma posição relevante na carteira. Uniswap. Vamos lá. Uniswap, para mim, é um ativo que ele tem muito fundamento. Uniswap validou o produto. Uniswap tem o melhor time de tech hoje entre as corretoras. Tem um UX fantástico. Tem muita inovação. Vai lançar o Wooks tem ali mais de 80% da fatia de mercado de dex, discutivelmente maior dex, é um putativo gerador de receita, ou seja, quando a gente olha para o fundamento ele está perfeito. Qual é o problema do Uniswap um hoje? Hoje o um Uniswap é um token que ele não está dentro de nenhuma narrativa relevante, não está nenhum nenhum ponto de momento interessante de mercado. Por quê? Porque Basicamente, as pessoas associaram muito o token Union, um token sem utilidade, a um token sem valor. O que, que mudaria isso? Mudaria isso, por exemplo, se a gente tem uma virada de chave agora, e o um Swap começa a liberar share revenue. Aí mudaria para caramba o jogo. Mas a gente teria alguns indícios mais fortes disso. Talvez o Unv4 pode chamar mais atenção no mercado, pode aquecer um pouco mais. Mas, por exemplo, ele seria um ativo que ele estaria naquele quadrante de que tem fundamento, mas não tem tanto. Tanta dinâmica de momento. Então seria uma posição. No meu caso, uma posição pequena. Porque apesar disso, é um ativo que ele ainda é relativamente frágil. Então, se eu tivesse, seria uma posição pequena. Vamos lá, outro Pixel, esse tá famoso que todo mundo tá falando. Cara, Pixel, para mim, é um exemplo de um ativo que tem. É hype. Tá no momento. Todo mundo tá falando. Só que ele ainda não se provou. Ele ainda não tem nada. Então, tipo assim. Cara, você quer especular? Beleza, especula. Mas eu, particularmente, não, não sou o maior expert de games, vou frisar isso. Mas ele ainda tem que se validar como game, com base de usuários, como constância. E talvez seja o caso de: ah, beleza, tem uma posição pequena e vou acompanhando. E vou validando as métricas fundamentalistas. Se entrega. Entendeu? Mas ele ainda não tem tempo até porque ele acabou de começar agora de validar, em termos de produto. Pepe. Cara, Memecoin é exatamente o, é o exemplo perfeito de. Ativo de momento. Memecoin é isso. É... Memecoin é o ativo de momento, é um ativo que, poxa, ele só cresce em cima disso. Normalmente os memecoins não têm fundamentos, elas não têm tanta utilidade ali por trás. O valor vem muito dessa do efeito memético que todo mundo chama de efeito comunidade. Matic, até respondendo primeiro, Matic faz 10x. Eu acho puxado. O patamar que ela está agora, que agora ela está a um dólar. Topo de Matic é três. Não seria estranho Matic fazer 5, seis. Para quem comprou 50 centavos, por exemplo, minha primeira posição em Matic foi mais ou menos isso: foi a 50 centavos. Aí dá para fazer 10 vezes com Matic no portfólio. Para quem comprou agora um dólar, talvez cinco. Mas Matic é um exemplo, um ativo interessante. É um ativo que tem bons fundamentos, tem um time muito bom de CK tem um, um dos maiores TVLs do mercado tem uma base ativa de usuários tem parcerias relevantes tem kit de desenvolvimento tem aggregator layer que eles vão lançar agora nessa sexta-feira tem várias estruturas legais e que está entrando agora num momento que está lançando o aggregator layer que está é consolidando o ecossistema da Polygon EVM criando um momentos de incentivo tem toda essa estrutura agora perguntou aqui Filecoin Filecoin, cara, para mim não tem nenhum dos dois. Em termos de produto não faz sentido, armazenamento de dados, especialmente agora com o advento de das soluções de disponibilidade de dados, que são muito mais eficientes do que as soluções de armazenamento de dados, como Filecoin e a RIV, e não tem nenhuma narrativa, nada no mercado que, que puxa para essa linha. Caraca, aqui eu, eu vi que eu perdi um aqui. Orlando, estou pensando em travar 10 ETH para pegar empréstimo e comprar outras criptos. Olha, eu não tomaria esse risco, nem ferrando. Galera, não alavanque. Se você nunca fez isso, não alavanque. Alavancar é latada. A chance de você se ferrar é muito, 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 muito alta. Evitem alavancar, gente, de verdade. Não vale a pena. Maker, que eu sei que muita gente também perguntou. Cara, Maker é um case legal. É... Tá bem posicionado na... na dinâmica de Reward Assets. Tava até num momento mais forte, vou colocar dessa maneira. E, só, e tem bons fundamentos, tem bom resultado. Talvez ela está saindo tanto daquela daquela questão de momento, está um pouco mais para trás, mas em termos de fundamento também. Tá Eu acho Lido, por exemplo, mais interessante que Maker. Porque o foda é que, assim, para DApps, o crescimento de DApps é mais difícil do que o crescimento de infraestrutura. Porque infraestrutura ele acaba bocanhando tudo que cresce no mercado e qualquer hype que aparece. DApps tem da sorte que aquele DApp seja o DApp que a galera esteja mais olhando, esteja mais interessado. Vamos lá, Nier. Nier é um exemplo bom. Nier tem bons fundamentos, faz sentido a estrutura, faz sentido é, o que, que eles estão desenvolvendo. E, em termos de. além da estrutura do que, que eles estão desenvolvendo, é, em termos da narrativa de disponibilidade de dados, é uma narrativa muito forte. Acho que é um outro exemplo legal. Deixa eu ver que, peraí, que eu tenho que responder, galera. Prisma, não conheço, pessoal. Desculpa ficar devendo essa. Deixa eu ver outro. Orlando, a Binance tem alerta sobre travamento de momentos de alta. Imagino que você seja o... isso esteja o mesmo para todos os corretores. Como você faz para preparar? Ah, legal. Eu coloco ordem. Eu preço a ordem sempre. Isso vale para opções. Isso vale para tudo. É normal quando o mercado tiver em euforia ele tem dessas. É importante você ter ordem travadas, que isso ajuda bastante. Vamos lá, outro, Chiles. Cara, Chiles já é um case que eu não, não acho interessante. Eu sei que eles estão fazendo rebranding, eu não tão por dentro, mas só propriamente pelo que a Chiles oferece, é, é, eu não, não não vejo nenhum dos dois, É um desses dois fatores. Tipo, aquela narrativa de clube, de todas essas coisas, sair um pouco de moda e ao mesmo tempo não tem tanta utilidade assim tanta estrutura do projeto. Solana, Solana é um case legal, cara. Solana é um case que tem momento tem fundamento. É um case que ele tá bem fundamentado, consolidou, resolveu grande parte dos problemas técnicos dele. E ele tá num bom momento, que é esse momento de busca de alternativas para além da Ethereum. De verdade. Apesar de não ter Solana em carteira. Mas, por exemplo, grandes analistas que eu respeito no mercado internacional tem. Zeta, cara. Mais momento que fundamentos, Zeta ainda não entregou produto, não entregou estrutura, mas tem uma narrativa muito, muito forte em cima disso. Respondeu os últimos dois, vai. Vamos lá. Orlando, é, pergunta: Alexer e Anker? Oh, Alexer eu conheço mais ou menos. Te falo que ele tá bem posicionado em termos de momento. A narrativa de mensageria é muito forte. Não vou te falar que em termos de fundamento eu não conheço o Casey profundamente a ponto de dar uma opinião. Wordcoin já é um case que eu não gosto. Eu acho que foi é muito mais hype. Fez pouco fundamento. Sendo bem sincero, e tá, e no momento a gente perdeu muito aquela, na, aquela narrativa de identidade, de toda a construção que estava tendo, inteligência artificial. Mas enfim, pessoal, acho que pô, por hoje é isso todos os dias eu te mando um e-mail te explicando tudo o que há de mais relevante no mercado, analisando os principais protocolos, dando dica de airdrops e muito mais. Se você quiser receber meus e-mails diários de forma 100% gratuita, você precisa se inscrever no Crypto Today. Basta clicar no link Aqui, que está no primeiro comentário fixado, que você vai ter acesso a tudo isso de forma 100% gratuita. Todas as minhas dicas, todas as minhas visões, acredite, vai te tomar menos de um minuto e você vai ficar à frente de todo o mercado recebendo as melhores análises que eu vou escrever diariamente e pessoalmente para você.